você quer carregar esse brasão no peito que nem eu carrego? Quer ter o orgulho de ter esse fardamento, carregar o escudo do primeiro BPM da Cidade Alta? Se bombar hoje, semana que vem. Não é sonho? Porque se não for, é fraco. Fraco eu não quero. Ih, F, vambora. Fracos que cavem sua própria sepultura e se enterrem. Agora os fortes não fraquejam. É fibra, é determinação. É. Dia a dia. Isso é primeiro BPM da Cidade Alta. É pra ralar. Pra lascar mesmo. Aqui não tem lugar pra fraco. Aqui não tem lugar pra fraco. Eu não quero. Eu não quero, não. Estamos entendidos, senhores? Sim, senhor! Sim, senhor! Sim, senhor. Muito bom. Muito bom mesmo. Guerreiros, eu espero de verdade que vocês consigam alcançar o sonho de vocês. Assim como eu ralei pra caralho no passado e conquistei o meu espaço. Vou até ler esse negócio aqui de novo aqui, mano. Sem ter que pegar nada de ninguém. Essa é a melhor parte. Então, desejo a vocês não boa sorte. Desejo a você. Mas eu desejo que vocês tenham se preparado. E um bom conselho, vou até falar de maneira mais branda. Um bom conselho, QRA. Conscrito Renato Santos. Conscrito Renato Santos. Renato, QRA? Tá nervoso? Não, senhor. Não tá nervoso, Renato? Não, senhor, me preparei. Bom! Puta que pariu, é disso que eu tô falando. Quem se preparou não fica nervoso. Meu Deus, já vai dar merda. Bom! É disso mesmo, cara. É isso, Renato. Quero te ver nos aprovados, Renato. Quem é bom não fica nervoso, porque se preparou. Quem tá nervoso, conselho, prestem atenção. Nervosismo significa o quê pro teu instrutor? QRA? Jack 6, senhor. Conscrito Jack 6. Tá comendo a porra de um xilito aí, de um cheetos. O que é isso que você tá mexendo aí nessa mão aí atrás? Nada não, senhor. Sei. Porra, até perdi o fio da meada aqui. Porra dos cheetos aí na mão, cara. QRA. Conscrito Joaquim Garcia. Já morreu, pô. Tá falando longe. Não tem, ninguém entende nada. Tá pro conscrita, QRA. Em alto e bom tom. QRA, total. QRA é o nome completo. Conscrita. Vai. Lana Trembarbe. Puta que pariu. Mais uma, Trembarbe. Meu Deus. Lana. Sim, seja, senhor. Pro teu examinador, o teu nervosismo, ele vai ferir no quê? Em ausência de segurança naquilo que você tá fazendo, respondendo ou falando. Então, não fique nervosa e tente ser segura nas palavras. Entendido, Lana? Positivo. Não fiquem nervosos. Sério, gente. Da maneira mais branda possível. Rapaziada, não fica nervoso. Não fiquem nervosos, tá? Nervosismo pro teu avaliador meio que inferir. Boa, chat. Estudou, já, cara. Dei mais um Ctrl-C. Entendeu? Então isso não é bom. Tá? Não fiquem nervosos. Fica na cautela. Fala, instrutor. Eu realmente não tô bacana por agora. Mas isso aqui é assim, assim, assado, cozido. Pá. Não é de um jeito muito bom que você esteja falando, mas tenta ser o mais claro possível para o teu examinador. Tenta ser o mais claro possível para ele. Não fica nervoso, não fica tremendo falando.
Não fica tentando falar difícil. Olha o coelho. Não tentem falar no linguajar mais rebruscado se vocês não garantem, porra. Nice. Fala do jeito que vocês eventualmente consigam, mas também não é pra falar... de maneira muito... Como posso dizer? De maneira muito casual, não. Porque tu não tá em casa, não. Tá na academia do primeiro BPMCA. Tem que falar na moralzinha. Vocês estão entendendo o que eu tô querendo dizer? Sim, senhor. Ou seja, traduzindo, não sejam noias, policiais noias. Não quero isso, não. Já tem demais. Infelizmente, os noias que tem na polícia são bons, então não dá pra exonerar. Que eu gostaria de tirar um monte, viu? Mas os caras são bons, conquistaram o espaço. Tá vazando aí, cacete. Tu tem muito noia, viu? Eu não quero mais muito, não. Mas... O que é GOT? Mostrem... O que significa GOT? Do que vocês são feitos. Adendo hoje... Pontuação... Vai tirar vocês daqui de dentro da academia? Sim ou não? Não sabem também? Sim. Sim, sim, porra. Vai. Pontuação baixa. Vai reprovar Game vocês, sim ou não? Sim, senhor. Mas não é tudo. Grupo de operação tática. GOT. Grupo de operação tática. Vou passar pelos examinadores. Não fiquem nervosos se eu passar. Isso não vai inferir na avaliação de vocês. Eu não vou chegar... Pra alguém, pra uma dupla de instrutor e dizer reprova esse aqui. Não, eu não vou fazer isso. Eu quero conhecer de perto quem são vocês na avaliação. Eu vou passar em cada turma. Eu quero conhecer um pouco mais de vocês. Quem são vocês? E a gente vai estar na rua riscando a vida um pelo outro. E eu poder confiar no meu parceiro que um dia vou chamar vocês, sabe de quê? De irmãos. Eu tenho uma tatuagem no meu peito, que é uma calibre 12 e um fuzil M4 traçados e uma coroa. Calibre 12, vocês já conhecem. Ou melhor, não é muito bom conhecer. O fuzil M4 representa a minha segunda casa. Polícia Militar da Cidade Alta. Ninguém tem tatuagem, não, velho. Ainda bem que eu não fiz. É o que eu tenho de mais precioso na minha vida, a minha família. Acima de todas as coisas. Acima da minha Tereza e acima do fuzil M4 que representa a polícia. Então, vocês vão ser minha segunda casa. Minha segunda família. Caralho, maluco, tossiu, velho. Se eu chamar algum irmão de farda, é irmão mesmo. Independe se eu for coronel, independe se eu for aluno, não interessa a graduação. Graduação, quem corre atrás é vocês, é o caminho, são vocês que fazem. Mas eu vou chamar de irmão. O maluco tossiu, irmão. Ele abriu o microfone pra tossir. Eu movo, se possível, foi, se necessário, for 70 policiais de uma comunidade. Mas eu vou atrás de um único irmão que... ido lá dentro. Eu não vou deixar ninguém pra trás, salvo se você for muito pançudo e pular na desgraça de uma sacada que nem há dentro. Aí você vai pra Jesus e muita luta pra você. Mas se tu tiver caído no chão, desmaiado em uma comunidade, funeral tu não vai ter. Tu vai ter um batalhão de 70 homens incursionando. Seja no pior morro que exista, a gente vai te buscar e vai te trazer de volta pra casa. Amém! A tua mãe não vai chorar a tua perda, nem teus irmãos, nem tua família, nem tua namorada, nem filhos. Eu não tenho porque nenhum, eu não vou deixar ninguém sucumbir. Se eu falo que são irmãos de farda, são irmãos. E eu não deixo família pra trás. Ninguém fica pra trás. Ô, Glória! Que vocês ferdem. Minha farda. Imagina falar isso. Meus irmãos.
vão ter orgulho em pertencer e ser. Independente da graduação, seja aluno, soldado, enfim, não interessa. Serão meus irmãos. Entenderam isso? Sim, senhor. Sim, senhor. Assim como eu movo céus e terra para buscar, sim, quem tiver ficado para trás, eu quero que os meus irmãos de farda também sintam a mesma coisa por mim e não me deixem sucumbir na guerra, mas que venham atrás de mim também. A partir desse instante, senhores, os melhores conselhos que eu poderia dar a vocês já foram feitos. Desejo a vocês... Opa! Adi? Mais colinha, mais desejo colinha. A vocês... Desejo a você... Segurança naquilo que irão que fazer e apresentar para os examinadores de vocês nesse momento. E no demais, por ordem de patente, a partir desse instante, apresento aqueles que fazem isso aqui acontecer. A instrução do primeiro BPM da Cidade Alta. A começar pela Major Diana Denvers. A tropa é sua. Obrigada, coronel. Com licença. Bom dia, tropa. Bom dia. Bom dia, Major. Maravilha. Para quem não me conhece, sou a Major Diana Denvers. Atualmente, comando do grupamento de perícia criminal. Estou à frente praticamente de todo o administrativo da polícia. Faço parte, estou à frente do nosso comitê promocional, da qualificação dos nossos instrutores e também dos nossos cursos de qualificação aos que ingressarem na nossa corporação. Ou seja, cursos de acompanhamento, cursos relacionados à modulação e curso também de abordagem. Do mais, desejo a todos um bom recrutamento. Foquem. Porque nós não buscamos atualmente por quantidade, e sim pela qualidade, para nós continuarmos desempenhando o nosso papel de forma brilhante aqui dentro da Cidade Alta. Muito obrigada, senhores e senhoras. Com licença. Bom dia, tropa. Bom dia. Sou o atual comando aí do grupamento tático de motocicleta, sou perito criminal, sou coordenador do curso de comunicação operacional, faço parte do comitê de promoções, espero que todo mundo aqui tenha estudado. Mas nesse ano... Obrigado, senhor. Boa noite. Bom dia, tropa. Bom dia, senhor. Conhece, eu sou o subtenente Sérgio Teller, sou atualmente comandante dos atiradores do acampamento de suporte aéreo. Espero que os senhores tenham se dedicado, tenham estudado para estar aqui, porque quem está aqui, esses instrutores que estão à frente de vocês, eles vão buscar o melhor de vocês. Se vocês vierem com 70% de conhecimento, 80%, não vão passar. Eles vão buscar 110%, 150% de vocês. Se vocês não tivessem 150% que a gente vai buscar, vai retirar de vocês, vocês não vão passar. Então, espero que os senhores tenham se preparado, tenham se dedicado e um ótimo recrutamento a todos. Obrigado, senhor. Uhum. Tá. Bom dia, turma. Bom dia. Sou o primeiro sargento Henrique Ávila. Eu faço parte do grupamento aéreo do 1º Batalhão como piloto comandante de aeronave. Sou coordenador dos instrutores do curso de abordagem e desejo um ótimo recrutamento a todos e que vocês tenham segurança em suas respostas durante a prova de vocês. Entendido? Obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Bom dia, senhores. Bom dia, senhor. Sou o segundo sargento Malcolm Webster, faço parte do grupamento tático de motocicletas. Espero que todos aqui tenham se empenhado bastante, tenham estudado, certo? Espero de verdade mesmo que pelo menos a metade daqui adentre a corporação hoje. E vamos ver aí, que passem os melhores. Muito obrigado, senhor. Obrigado, senhor.
Bom dia, senhores. Bom dia, bom dia, senhor. Bom dia, senhor. Sou o Cabo Brian F. Bom dia. Sou um instrutor, membro do comitê e membro da GIC. Espero que os senhores estejam preparados. Nenhum instrutor é capaz de aprovar os senhores, apenas a má preparação de cada um. Desejo aos senhores um bom recrutamento e espero que a maioria ingresse à corporação. Obrigado, senhor. Obrigado. Bom dia, pelotão. Bom dia. Bom dia, senhores. Opa. Sou o Cabo Luque Rocha, tá? Faço parte do grupamento da perícia. Sou instrutor do 1º Batalhão, como vocês podem ver. Espero que os senhores não façam nem com que eu, nem com que o restante dos instrutores que estão aqui, que se capacitaram para isso, percam o tempo deles hoje aqui, certo? Ah, porra. Deem o melhor dos senhores. A gente vai conseguir identificar se os senhores estudaram ou não. E pensem que nesse momento pode ter alguém precisando de ajuda lá fora, pode ter algum irmão de farda meu precisando de ajuda lá fora, e a gente tá aqui com os senhores fazendo recrutamento. Então façam valer a pena esse tempo daí, pra que não seja uma perca de tempo total nem pra gente, nem pra os senhores. Certo? Um bom recrutamento. Sim, a todos, e que passem os que realmente sabem, tá? Os que realmente têm capacidade. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado, senhor. Valeu. Bom dia, tropa. Bom dia. Pensa, eu sou a Cabo Hybridney. Eu faço parte da equipe de instrutores de recrutamento, sou membro da GTM, faço parte da perícia e também da GIC. O que eu espero de vocês é que vocês realmente tenham estudado, e quem não estudou, ou seja, vai passar, entendeu? Mas desejo um bom recrutamento pra vocês, e é isso. Obrigado. Obrigado, senhor. Bom dia, tropa. Bom dia, senhor. Bom dia. Meu nome é Cabo Ken, instrutor de recrutamento, instrutor de acompanhamento e membro da GTM, piloto oficial há 9 meses. Hoje, eu espero o melhor de vocês, o melhor de cada um de vocês. A gente aqui não precisa. A gente tem os oficiais muito bons dentro da nossa corporação. Então, a gente quer o melhor de vocês, e vocês provarem pra gente que vocês são capacitados pra estar aqui junto com a gente. Você é um irmão de farda. Positivo, muito obrigado, senhor. Muito obrigado, senhor. Bom dia, tropa. Bom dia, senhor. Bom dia, senhor. Bom dia, Cabo Ecos, faço parte do comitê promocional. Sou membro da unidade SAP, que é a unidade que, se os senhores fizerem alguma bagunça na rua ou algo fora do procedimento, que vai punir vocês. Certo? Não desejo sorte pra vocês, porque sorte é pra quem não tem preparo e pra incompetente. Que muito a sério, porque todo mundo que tá aqui atrás deixou de fazer algo pra estar aqui e pra tentar deixar o sonho de vocês ser realizado. Não me decepcionem. Certo, senhor. Bom dia, tropa. Bom dia, senhor. Atualmente RPM, instrutor de curso de abordagem, instrutor de recrutamento. Eu espero que aqueles que estudaram, aqueles que se prepararam, alcancem o objetivo de vocês, e para os demais, continuem tentando. Obrigado, senhor. Obrigado. Bom dia, conscritos. Bom dia, senhor. Bem, eu lembro quando eu estive do lado aí de vocês, querendo ingressar na polícia. Anima, tô animado, tô prestando atenção. Eu tenho que estar dentro dessa polícia, fazia mais de um ano. E quando eu tava do lado de vocês, me passou muita coisa na cabeça, me deu um. Só muito que eu não tô confiante, não. Que eu tô achando que. Tentei 3 vezes. Tô achando que eu vou ter que matar um personagem com 2 dias. Eu valorizo e eu tenho muito orgulho de fazer parte disso. Isso é a minha vida agora. O pessoal que está vindo aqui na frente é minha família, cada um deles. E eu espero que tenham, porque estejam levando isso muito a sério. Isso aqui não é uma brincadeira. Peço aos senhores que prestem atenção às que forem dadas, que vocês respeitem o instrutor que está com vocês. Sim, senhor, não, senhor. Sim, senhora, não, senhora. E eu sei que cada um aqui tem um sonho, então a gente tem Kaique, tem Andy, tem Gustavo, tem Luke, tem Lincoln, tem Alfredo,
tem Natan, tem Henrique, tem todo mundo aqui. Todo mundo tem uma família. Então valorizem eles, que também sonham com vocês. Entendido? Entendido, senhor. Entendido. Uma boa sorte pra vocês. Eu espero vê-los na corporação. Muito obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Bom dia, tropa. Bom dia, senhora. Tropinha! Eu sou Yasmin Camargo Grande, faço parte do Grupamento Investigativo Criminal, mais conhecido como GIC. Sou instrutora do primeiro batalhão de Cidade Alta. Eu não vou desejar sorte, e sim, espero que todos aqui estejam preparados, tenham estudado. Tá nervosa? E apenas desejo aí pra todos... Ela tá nervosa! Obrigado. Obrigado. Olá a todos e bom dia. Bom dia, senhor. É o Cabo Carlos Munhoz. Bom recrutamento a todos. Muito obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Bom dia, pra... Gaguejou nem fala. Gaguejou nem fala com o aluno. Pra quem não me conhece, eu sou Cabo Harley Winchester Kolarov, perita criminal, instrutora do 1º Batalhão de Cidade Alta e instrutora do curso de comunicação operacional. Eu costumo dizer que eu não desejo sorte para os senhores, porque se os senhores estão aqui é porque almejam. Gaguejou nem fala com o aluno. E com certeza estudaram. O único conselho que eu dou para vocês hoje é: pensem antes de responder a resposta aí dos seus instrutores. Muita gente acaba reprovando por causa de nervosismo. Então respira, fique calmos e só bora, família. Obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Bom dia, turma. Bom dia, senhor. Sou o Cabo Rafa Berisgoto, sou membro da Perícia Criminal. Também sou instrutor do curso de abordagens, cuja qual os senhores têm de fazer para a carreira militar dos senhores der certo, caso os senhores passem. Também sou instrutor do curso de manuseio de armamento de baixo calibre, que é essencial para quem nunca foi policial, para quem está chegando agora. E é isso, rapaziada. Eu costumo dizer que para você levantar para aprender, ou levantar para ensinar, primeiro você precisa sentar para aprender. Com isso... Eu quero que vocês saibam que, para entrar, vocês têm que estudar. Caso não tenha estudado, recrutamento tem toda semana. É isso, rapaziada. Bom recrutamento para os senhores. Obrigado, senhor. Boa tarde, conscritos. Boa tarde. Eu sou soldado de primeira classe, Helena Morelli. Eu sou instrutora de recrutamento e também... instrutora de curso de comunicação operacional, bem como também instrutora de curso de abordagem. Eu espero que vocês tenham estudado para valer. Não queremos pessoas despreparadas aqui. E para aqueles que não tenham estudado, eu recomendo que já desistam agora. Tá, pô! E desejo um excelente recrutamento a todos. Não vou desejar, porque a sorte é para os despreparados. E lembrem-se que o sucesso, ele é a soma dos esforços, que são repetidos dia após dia. É isso. Muito obrigado, senhor. Bom dia. Eu sou soldado de primeira classe, Marco Vaz, sou membro... Faço parte aí do corpo de instrutores do curso de abordagem e instrutor de recrutamento. E assim como os senhores, eu já fui um conscrito e para estar nesse batalhão aqui, os senhores têm que estudar muito, tá? Espero que todos tenham estudado e uma boa sorte aí. Cuidado com o nervosismo. Obrigado, senhor. Boa tarde, tropa. Boa tarde, senhor. Eu sou a soldado de primeira classe, Larissa Menezes. Espero que tenham preparado, se estudado. Não vou desejar sorte, porque quem depender da sorte para passar, já adianto que não vai passar, ok? E bom recrutamento. Muito obrigado, senhora. Bom dia, conscritos. Bom dia, senhor. Eu sou a soldado de primeira classe, Paulo Inchester,
membro da FM, membro do Corpo de Instrutores. Eu espero que os senhores tenham estudado e deem o melhor de si hoje. Positivo? Positivo, senhor. No final do mês, espero vê-los trajados de aluno. Obrigado, senhora. Obrigado. Obrigado. Boa tarde, conscritos. Boa tarde. Eu sou o soldado... Acabou o outro Zucas. Aaron Bozeman. Acabou o outro quê? Pegando o gancho aqui do coronel, que citou sonhos, eu tinha um sonho de estar na polícia militar Cidade Alta. Eu vim lá do interior de Alta Vale, me esforcei bastante, estudei bastante, gabaritei e cheguei à patente de terceiro sargento. Hoje eu fui atrás de novos desafios para concluir os meus sonhos, e eu estou aqui com os melhores dos melhores. Então, se vocês queiram, ou vocês querem mesmo fazer parte dessa família, espero que tenham estudado e que se tornem oficiais de excelência. Boa sorte a todos. Muito obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Boa tarde, senhores. Boa tarde, senhor. Boa tarde. Sou soldado de segunda classe Pedro Carlos, faço parte aí do RPM. Espero que os senhores tenham estudado. E desejo aí pra vocês um bom recrutamento, que os melhores aí passem. Muito obrigado, muito obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Muito obrigado. Tá, bom, gostaria de convidar aqui os nossos instrutores do TAF à frente, por gentileza. Mike. Instrutores do TAF à frente. Coronel. Siga, major. Iremos começar o teste físico do dos conscritos, ok? Bom. Os instrutores já estão à frente, já? Ótimo. Vou pegar a bala de 12 lá dentro. Maravilha. A tropa é dos senhores. Fechou. Excelente, vambora. Vou aguardar lá na praia já. Comece o massacre, família. Não, pode voltar. Vamos escolher aqui. Quem vai querer? Vamos ter que escolher aquele rapaz lá. Ô Mike. Infelizmente a gente vai ter que escolher um rapaz, Mike. Ele se destacou demais, Mike. Ah, é? Quem? Tá falando do rapazinho? Qual que é a... Calma aí! Cara, adiantado ele, hein? Tá afobado. Já tá indo. Filho, qual que é o teu nome? Qual que é o teu QR? Mota. Hã? Mota, senhor. Mota. Vamos passar a frente lá na formação, Mota. O cara tá conduzindo. A previsão de hoje, Mota, não era ter xerife, mas o senhor se destacou bravamente. O senhor é o xerife nesse momento, Mota. Pediu exemplarmente. O senhor pediu bastante, o senhor demonstrou muita firmeza, Mota. Mota, o senhor sabe alguma canção da FM, Mota? Nenhuma, Mota. Maravilha. Mike. Fala. Indicação de alguma canção pro rapaz levar o batalhão até a praia? Era do jeito. Não, tenho, Mike. Viu? Eu sei que Mike. O Beira conhece, viu? Rapaziada, vocês podem falar que vocês não sabem. Eu sei que a maioria aqui sabe, mas vai falar que não sabe pra ter que puxar. A gente vai chegar até na praia, quem vai puxar a canção vai ser eu. Quem eu ver que tá fraquejando, já vai perder o destaque. Os senhores entenderam? Sim, senhor. Tem alguém aqui que não me ouviu? Não, senhor. Não, senhor. Os senhores entenderam? Sim, senhor. Ah, mas tem um adendo. O senhor tá vendo essa formação, Mota? Positivo. O senhor tá entendendo essa formação? Tô entendendo. Quando chegar lá na praia, Mota, o senhor vai alinhar a formação dessa maneira. Você tá entendido, Mota? Entendido. O senhor vai fraquejar? Não. Ei, Mota! Não. Maravilha. Seguinte, senhor Mota. Puta merda! A tropa é do senhor, certo? Tá vendo aquela moto da GTM? Sim. A sua tropa vai seguir ela até a praia. Chegando lá, eu quero todo mundo em formação. Quando eu chegar, senhor Mota, todo mundo em formação que a gente vai começar o TFM. Positivo. Vamos! Tá, eu quero ânimo nisso aqui, viu? Vamos lá, senhor! Ânimo. É isso!
Vamos, cadê os gritos? Vocês estão na. Ânimo, não quero ver corpo mole nisso aqui. Pede pra todos gritar aí. Rapaziada, eu quero todo mundo gritando. Ah! Ninguém sussurra. Ah! Ninguém sussurra mais. Ô, Israel. Ô, Mike. Vamos, xerife. Eu quero todo mundo gritando. Ah! Nossa. Vamos, xerife. Bora, mano. Vamos, vamos, seriedade. Deixa eu descer aqui, Quem pular vai tomar meu ouvido. Vai. Fala pra ir pra trás do cone. Vai pra trás. Atrás do cone, senhores. Cadê o xerife? Não, desse lado, vou fazer uma pergunta pro senhor, xerife. Que eu lembro, xerife, um coronel falou futuramente isso aqui é uma família, xerife. O senhor deixou um membro da sua família pra trás. A linha, fila. Você prestou atenção nisso, xerife? Você vai falar, a linha. Não, tutor. A linha, fila. Aguarde seu minuto. É pra alinhar a fila. Olha aí. Ó, vocês dois aqui, vão ficar um cheirando o cangote do outro. Vamos, vou se alinhar também. Bora! Positivo. Você sabe de quem é a culpa? Positivo. Minha, senhor. Exato. Absoluto. Exatamente, Felipe. A culpa é sua. Esse aqui é o recado, tá? Senhores, quando nós mandarmos os senhores tá com medo de pegar alguma doença transmissível pelo ar, vai, seu colega da frente? Não, senhor! Então aproxima! Não é pra ficarem dando saltinhos e pulinhos por aí para conseguir se chegar nos parceiros. O turno inteiro espera vocês chegarem, peçam ajuda, mas o próximo que der um pulinho na minha frente vai tomar outra. Eu diria que a Tereza é a vulgo depilação a laser, onde pega não nasce mais cabelo. Mas já tá tudo careca mesmo. Então vá tudo pros quintos. Se der pulinho, vai tomar. Eu e a Major estamos atentos com as calibres 12 aqui. Se pular... Ó. Pode. Vai tomar. Pode continuar, Tefé. Beira. Tá alinhado, xerife? O senhor tem certeza que tá alinhado? Tem certeza, xerife, que tá alinhado isso aqui? Não, você desalinhou. Eu xerife. Ele não falou isso. Tá de sacanagem. Tava desalinhado, eu não vi direito. Senhores. Maravilha. Então, a ordem vai ser o seguinte. Pra quem não conhece, a gente vai fazer agora uma ordem unida seguido da canção TFM. Se eu mandei trotar, vão trotar. Se eu mandei virar pra esquerda, vai virar pra esquerda. Qual o seu nome? Filho? Se eu mandei deitar no chão e fazer flexão, senhores, o que vocês vão fazer? Flexão, como? Flexão. Aqui só tirar o leva. Tu leva um aí, Sérgio? Levo. Faço. Dá pra ver que dá pra levar. Meu jovem, você vai morrer. O que o Sérgio tem em mãos é um parafuso. Não é. Hoje. É elastômero, tá? Provavelmente você vai morrer, viu, jovem?
Jovem, eu estou lhe avisando, eu estou lhe ajudando, jovem. Ups. Trotando! Bora, bora! Vamos, vamos! Eu não sei fazer isso! Quem tá dormindo? Quem tá dormindo? Todo mundo tá dormindo! Como que trota? Como que trota? Tu tá dormindo? Você está dormindo? Ah, não! Não, senhor, não, senhor! Está dormindo, senhor! Seu merda! Segunda, terceira, vai pra filas, modelo, bisonho, se ajeita, se apruma. Sim, senhor. Recebeu um tiro. Mais animação, mais animação. Mais animação. Dentro do meu leito sofri uma emboscada. Tinha dois bandidos com a Uzi engatilhada. No meio do tiroteio, o agote se surgiu. Que vontade de vomitar. E os bandidos já sumiu. Estou agradecido, pois eles me salvou. Agora sou com Cristo, serei o seu redentor. Tropa em forma. Desculpa. Meu Deus. Tropa em forma. Que eu tô gordo. Vocês são burros. Direita, senhores. É pra vocês estarem em forma, cara. Cada um tem uma direita, isso que é engraçado. Direita, que pariu. O senhor, xerife, tá de sacanagem com a minha cara. Mas tá tudo certinho, xerife. Presta atenção no que o senhor tá fazendo, xerife. Instrutor do tutor. Meu Deus, cara. É a sua direita, xerife. Aqui, ó, positivo, minha direita. Tá certo. É sério isso, xerife. Nossa. É sério isso. Aí, eu sou esquerdo. Xerife, sua outra direita, por gentileza. Pera aí que eu vou explorar. Senhores, eu vou explorar os raros aqui. Eu sei que vai ter raro. Vai ter gente rara aqui. Tem, viu, coronel? Tem muito. R.A. Rápido. Gustavo Desenque. Gustavo o quê? Desenque. R.A. Nathan Ronaldo. Que R.A. Luke Senna. Meu nome. Que R.A. Vitor Dodes. Tu o quê? Vitor Dodes. E quebra, senhor. O quê? Victor Dodas e quebra, senhor. Que não. Ah, eu achei o meu xerife. Tá cansado? Não, não, não. Não. Do quê? Dodas só, senhor. Fala rápido esta porra. Victor Dodas e quebra, senhor. Ah, é o xerife. Trora, velho. A partir desse momento... Esse projeto de raridade é o novo xerife de vocês. Vitor! Vem cá. À frente. Vai, Vitor. À frente, Vitor. Vai, Vitor. Acorda. Xerife, a partir desse momento, xerife, o seu nome é xerife trocar sobrenome. Entendido? Sim, senhor. Bom. Como é seu nome, xerife? Victor do troca sobrenome. Não. Hã? Seu nome é só trocar sobrenome. Cesso. Sobrenome, o seu nome agora. Tá só trocar sobrenome. Eu vou te matar. Ah, conscrito, trocar sobrenome agora é o seu que é de turno, Asmodeu. Você sabe o que é Asmodeu? Sim. Isso. É porque é exatamente o que você é, um demônio. Certo. Aluno é coisa do cão. Ali à frente, ali virado pra... Pra onde todo mundo tá agora, virado, por gentileza. É sua, vai. Sacanagem, porra. Conscrito trocar sobrenome. Ô, xerife. Aqui, ó. Fique nessa alinhada. Senhor! Eu vou contar até 5. Ô, você aqui, e o senhor vai botar todo mundo pra fazer flexão. Aqui. O senhor entendeu? Sim, senhor. Aqui, se alinha aqui, meu filho. Aqui, ó. Sim, senhor. Dois. Quantas? Três. Presta atenção lá, ó. 5. Todo mundo flexão! Meu Deus! Ah, já vi que era de pé. Foi meu, senhor. Ó, vem. Tá tendo presta atenção. Para melhorar. Pra ajudar todo mundo aqui. Pera aí, pra ajudar o deixa coronel eu acordar e a major. Vamos ver. Pera aí, acorda aí. Senhores, o turno todo tá me escutando?
Sim, senhor! Maravilha. Vamos fazer uma brincadeira de infância. E aí vamos descobrir quem é que... Vamos, senhor. Como? Nada, quando eu falar morto, os senhores vão se agachar. Maravilha? Sim, senhor. É só quando ele falar, rapaziada. Só o básico. Vivo? Maravilha, tá todo mundo então acordado dessa vez. Graças hein? A Deus, né? Aleluia. Você tá entendido? Vamos tentar de novo? Tá entendido? Sim, senhor. No já. Já. Flexão! Um. Meu Deus. Dois. Três. Ah, maravilha. Achei que tem alguém passando mal? Ué, eu? Como? Eu tenho asma, senhor. Não. Tem asma, Jânio? Não, senhor, já tô ficando com já. Jânio, eles estão competindo com a placa. Senhores! Foi na placa. Esquerda, boa! Vai ganhar a plaquinha. Vai, eu acho. Esquerda, vou ver, conscrito. Puta que pariu, velho. Eles vão na dos outros, mano. Vocês estão na direita, esquerda, ó. Esquerda, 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 assim, ó. É sério isso? Meu Deus do céu. Não, ó, oh, olha só. Qual que é o que é isso, xerife? Qual que é o que é disso? Qual é o escrito? Júlio Oliver. Deus, xerife, Júlio. Você é um merda. O senhor sabe o que é um esquerdo ou ver, Júlio? Sei sim, doutor. Se o senhor sabe, por que o senhor tá indo no dos outros? Desculpa, é que me o senhor faz o seu, entendeu? Desculpa, doutor. Que é esquerdo? O senhor tá indo pra esquerda, pra direita, tá virando. Daqui a pouco você tá de cabeça pra baixo, filho. Certo, doutor. Desculpa. Não é doutor aqui, filho. Não precisa se desculpar, viu? Desculpa. Xerife, eu quero todo mundo trotando. O xerife... Todo mundo trotando! Pera. Xerife, tá quantos ms aí na tua cabeça, xerife? É 2000 ms? Tá lagado, filho. O ping tá alto. A latência tá alta. Hein? É eu mesmo, né? Então vamos querer, meu filho. Vamos querer. Então bora. A latência tá alta, porra. Cantando comigo, vai. Eu quero ver! Eu quero ver! Você ralar! Você ralar! Igual a mim! Chegar aqui! Onde eu cheguei! Continuar! A ralar! Bora! A vibrar! Se eu tô aqui! Porque eu sou bom! Porque eu mereci! Eu batalhei! Desemboquei! Várias missões! Eu quero mais! Tão morrendo! Tão na porra de um velório! Só vejam vocês! Tão na porra de um velório! Meu Deus, cara! Xerife! Sim, senhor! Eu tô com fome, senhor! Para de trotar todo mundo! Xerife, vamos tentar de novo! Certo! Isso! Xerife! Dá a ordem, xerife! Vambora! À esquerda! Esquerda o quê? Esquerda do quê? Rapaziada, todo mundo vira de frente. É pontuado, Bizonho. Todo mundo vira de frente, inclusive você, xerife. Não, Bizonho, é tua, Bizonho. Rapaziada. Isso vai até amanhã. Não é a minha ordem que vocês vão obedecer. É a do xerife. Xerife, eu quero todo mundo pra esquerda, xerife. Senhor, a sua esquerda é a minha esquerda. Braço pra trás, você não tá na sua sala, não. Se é você que vai dar ordem, qual que é a esquerda, xerife? Certo. Todos à minha esquerda! Meu Deus do céu. Rapaziada, o xerife ele vai contar até 5 e vocês vão fazer abdominal. Alguém aqui não sabe fazer abdominal? Ah, eu não sei fazer exercício. Alguém não sabe? Eu, senhor. Eu quem? Levanta a mão. É que eu sou sedentário, senhor. Como é que é? Ah, vai. Quem que é o sedentário aí? Quem que é o sedentário? Cadê ele? Levanta a mão, se acusa. Este vai apanhar. Foi esse aqui, ó. Cadê o sedentário? Ô, xerife. Sedentário. Vai ensinar o seu conscrito lá a fazer abdominal. Ah, não, senhor. Tô melhorando. Ah, não? Sim! Ué. Pera, dá licença. Sim, senhor. Hoje, viu? Pois, já tô aqui já. Ai, meu. Ai, senhor. É, posso tentar já, senhor? Ela tá falando ai por quê? Não, desculpa, senhor. Desculpa, me perdoa, senhor. Xerife. Bora, xerife. Sim, senhor. Ele tem uma chance.
você fazer ele conseguir fazer o exercício direito. Vai. Conscrito, você não vai tentar. Você vai conseguir. Coloque isso na sua cabeça. Você não veio aqui pra brincar. Bum! Sim, senhor xerife! Gostei. Não é pra chorar, não. Porra, xerife. Agora eu morreria nesse exato momento, precioso xerife. Finalmente prestou. Vi futuro, coronel. Vi talento agora. Vi talento. Mas, senhor, eu não sou muito bom com exercício... Deixa eu fazer uma pergunta pro senhor. Ele tá achando que ele tá no playground, ora, brincando. Só não, senhor, não, senhor. Pets, o senhor quer ir embora? Não, senhor. Então o que o senhor tá fazendo? Fazer um exercício. Não, senhor, não quero fazer. Senhor. O senhor tá achando que isso aqui é uma brincadeira? Xerife, não, meia-noite o cara tá de gracinha, xerife. Xerife. Xerife, eu tô meia-noite na praia. Só um instantinho, frio. Só um instantinho. Qual que é o seu quê? Joaquim ou Rui Garcia? Senhor Joaquim. Olha só, seu Joaquim, eu vou guardar até a Tereza. Porque senão eu vou fazer uma besteira aqui. Por favor, seu Joaquim, eu tinha planejado na minha vida hoje. Fala, filho. O que você quer? Conscritivo bombom, permissão pra voltar pro lotão, senhor? 21 horas no máximo. Ai. Silêncio, instrução, enquanto eu estou falando, porra. Não, coronel. QRU tem algo pra mim, não é nome, velho. Terminar este recrutamento. No máximo, às 21 horas, senhor Joaquim. Senhor, eu vou me esforçar, senhor. Joaquim, senhor. Não, senhor Joaquim, primeiro não lhe foi permitido ainda a palavra, senhor. Desculpa, Joaquim. Senhor. Senhor Joaquim, o senhor está atrasando o turno inteiro. Ô, Bombom. Mais de 10 minutos, senhor. Bombom. Senhor Joaquim, pede pra sair, senhor Joaquim. Xerife. Por não. Favor. Sou xerife, não. Senhor, pede pra sair, senhor, eu prometi minha mãe, senhor, que eu ia virar um policial, senhor. Por favor, você não, senhor. O senhor quer cantar aquele TF, olha, mamãe, hoje eu tô aqui. Eu disse que a senhora ia se orgulhar de mim, é esse isso, que o senhor quer isso, cantar? Isso, isso, senhor. Sim, eu quero chegar e falar isso. Você quer chegar e falar isso? Sim, então, senhor. Vá nascer de novo. Porque você é um raro, xerife. Xerife, você é um raro, seu Joaquim. Senhor, eu tô aqui. Seu Joaquim, o senhor não serve nem pra bucha de canhão. Nu, senhor. Xerife, faça esta merda prestar, pelo amor de Deus. Dendo a paciência, eu quero ir embora. Você vai pedir pra sair? Não, senhor, lógico que não. Tá preparado? Sim, senhor. Não vai atrasar mais ninguém? Lógico que não, senhor. Você é um bosta? Sou... senhor. Seu merda! Ai. Bom, xerife! Boa. Gostei, gostei! É disso que eu tô falando, xerife. Gostei. Futuro, futuro. Obrigado, senhor. Futuro esta merda aí também. Certo. Certo, tropa. Agora é o seguinte. Direita, volver... Eu quero ir pra casa, eu não tô aguentando. Direita! Gente, você não tá aguentando, eu tô ficando sem ar, velho. Meu Deus do céu! Xerife, vai lá pra frente. Xerife, vem cá. É o seguinte, agora vocês vão me acompanhar, tá entendido? Tá todo mundo me ouvindo? Sim, senhor. Quero agora com ânimo, tá entendido? Ânimo agora. Vocês vão cantar comigo agora. E tá entendido? Sim, senhor! Sim, senhor! Guiado por Deus, ninguém me segura! Guiado por Deus, ninguém me segura! De fuzil na mão e pistola na cintura! De fuzil na mão e pistola na cintura! Se suba a terra, é pra ganhar! É pra ganhar! De clava na cara pro bicho gelar! De clava na cara pro bicho gelar! Olhar de piscico, ladrão, logo tremer! Quem desce cadê a bote a barril da PM? Quem desce a bote a barril da PM? Vai, trota, é trota, barril, trota! Bora, trota, trota! Ranger que passa e causa arrepio! Ranger que causa e causa arrepio! Trota, agora é o seguinte, vocês estão vendo o barco lá na frente? Sim, senhor! Os senhores estão preparados para nadar? Sim, senhor! Posso guardar meu... Coronel, não, alguma não. Ordem? Quem pediu o celular? Levanta a mãozinha, levanta a mãozinha. Levanta a mãozinha quem pediu para guardar o celular, vai.
Quem pediu? Coronel. Quem pediu? Quem pediu? Fala que foi você. Pediu pra guardar o celular. Fala, xerife. Você pediu pra guardar o celular. Senhor, seu Joaquim. Oi, senhor. Tem xerife. Não tem isso lá, senhor. Não tem. Sim, senhor. O que porque você falou? Não tem guardar celular. Vai todo mundo pra água. Vão voltar de coturno molhado, vai encher a bolha. E quem for aprovado ainda vai trabalhar com o pé cheio de bolha. É. No cantar da Tereza. No cantar da Tereza. Todo mundo vai nadando, vai passar pelo lado esquerdo. Esquerdo do barco. Calma aí. Senhor, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. Quem... Vamos fazer por fila aqui, que é mais fácil. Quem dessa fila aqui tá com fome? Levanta a mão, senhor. Eu, senhor. Levanta a mão. Essa fila. Maravilha. Certo. Senhores, um adendo. Sabem o que é a palavra adendo? Sim, senhor. O que é um adendo? Observação. Adiciona. Bom. Senhores... A instrução falou, pelo amor do considerado Pai Eterno de misericórdia, é até o barco. Senhores, pelo amor de Deus, não vão nadar até o iate de Paleto. Pelo amor de Deus, não é até o iate, é até o barco que está posicionado da polícia. Ali na frente, que tem uma luz. A instrução falou que é para passar pela esquerda. Eu vou subir no águia, mas não vou. Vou dar ordem pro Serjão abater o conscrito e passar pela direita. O Serjão vai dar um rasante de águia, vai tacar um taser, vai morrer eletrocutado. Então, o que eu vou fazer antes aqui é o quê? É pegar a assinatura logo de todos vocês aqui, confirmando que vocês vão morrer. Bisonista, assine aqui, só bote uma rúbrica aqui. Pronto, passou, isso, é isso aí mesmo. Vá assinando, assinou, assine tu também. Assine, assinou, assine você. Acho melhor, Major, eu mando a fila. Assine a mocinha aqui. Vai, assina. Puta que pariu, gostei dessa assinatura. Assine aqui também. Bom, vamos, assina. Assina aqui. Você vai morrer hoje. Assine, vamos morrer. Vai pegando as outras filas. Vocês vão morrer hoje. Assina aqui, moça. Vamos. A ponta passou à direita. Vai tomar taser. Boa. Se fizer bisonice, vai tomar taser dentro da água. Vai morrer. Que isso? Você tá fazendo o quê? Você tá batendo aonde? Se alguém for batido dentro da água, você tá batendo um pedaço de madeira. Vou instruir o pilotão. Já estão assinados, Major. Tá com toda essa dúvida. Prancheta, né? Já assinou o consenso de morte. Assine seu atestado de óbito assinado. Já assinou? Bom. Sim. Todos estão assinando. Isso, assim. Sim. Essas duas filas que faltam só, Major. Tem assinatura já. Agora eu tenho a alma de vocês, viu? Cadeira, gente. Eu já. É o Matuê. Coronel, já avisei que qualquer um que for abatido dentro d'água será culpa do xerife. Isso, é culpa do xerife. Sim, que AP, Serjão, você tá com taser? Ou como tá vindo aí? Positivo, senhor. Que AP, Serjão, copia. Serjão, isso pra você, Serjão, é o seguinte, o Águia vai dar um rasante. Serjão, você sabe, pode aplicar o taser, Serjão, no conselho visando que passar pela direita do barco, tá? Eles vão ter que passar primeiro pela esquerda. Quem passar pela direita pode aplicar ali um taser, que é óbito na certa. Sabe alguma outra, xerife? Eu já coletei as assinaturas, então todo mundo já sabe que vai morrer, tá, Serjão? Posso pensar, senhor. O senhor nasceu em que ano, xerife? Isso aqui vai ser que nem curso de comando. Todo mundo tem o risco de morrer. Senhores, os senhores sabem qual é o curso de comandos do exército? Já ouviram falar no curso de comandos? Senhores, uma das avaliações do curso de comandos é um bote no meio da Bahia do Rio de Janeiro, atravessando ilha para ilha, e no meio da travessia, a instrução fura o barco. Com 30 quilos de equipamento, vão ter que nadar até o resto da superfície. Isso é comandos, porra. Esse é o curso de comandos. Então, eu desejo muito boa sorte pra vocês, viu? Sim, senhor. Desejo muito boa sorte. Pode morrer. Curso de comandos pode morrer. Aqui também pode. A tropa é de vocês, instrução. Xerife, enquanto a gente aguarda o senhor chegar,
Você vai puxar qualquer canção que você souber, tirando essa porcaria dessa canção que você falou, vai. Certo. Sua barba, Miguel. Vai estrotando, chefe. Faz a galinha. Vou até iluminar ele, viu? Faz qualquer coisa. Canta e eles vão repetir. Vai lá, xerife. Pode começar, senhor? Olha lá o que você vai cantar, viu? Com ânimo, eu tenho que cantar e esperar eles cantarem junto ou só posso cantar? Não, você tem que cantar uma parte, eles vão repetir, você vai cantar outra parte, assim sucessivamente. Não sei nem que vambora. Posso começar, senhor? Já era pra estar acabando. Sou a Barbiguel! Sou a Barbiguel! Se você quiser ser meu! Se você quiser ser meu! Namorado! Fica ligado! Presta atenção! Na minha condição! É diferente! Sou muito exigente! Canta! Tu é exigente? Continua! Come on, Barbie! Let's go, Barbie! Oh yeah! Essa é tudo que eu sei, senhor. Xerife! Sim, senhor. É sério isso? Tem mais de onde essa veio? Ah, tem. Quem? Eu vou te matar, quem? Não, eu tô aqui atrás. Sim, senhor. Tá escrito aqui, ó. Eu odiei tanto esta música que eu quero mais uma. Vai, certo. Se vira. Se você quiser ser... Uma de nós! Uma de nós! Winx! Vai lá pegar combo, vocês aqui, ó. Senhor, eu não sei mais. Quando damos as mãos! Poderosas! Rainha do funk! Glamurosa! Olhar de diamante! Nos envolve e nos fascina! Agita o pelotão! Excelente! É tudo que eu sei, senhor. Continua! Desgraçado! Agora tava ficando bom. Balança gostoso, requebrando o pelotão de novo! Maravilha. Cantem! Vai o quê? Pelotão de novo. Já cansou? Eu ia dar um tiro na tua cara, mas eu mudei de ideia, viu? Já cansou, xerife? Não, senhor, mas é que eu não sei mais a música. A música é boa, cara. A última coisa é boa. Da onde o senhor tá trazendo esse repertório aí? Olha a onda. Essa é boa também, senhor. Vai, manda. Com ânimo. Vai. Essa missão é impossível, conseguido. Eu acho que eu cantei errado o começo, senhor. Não. Eu quero a música. Quero o melo. Superman ficou fraco. O pinguim jogou kryptonita. Lex Luthor e Coringa. Roubou o laço da Mulher Maravilha. Ô ligada à justiça toda dominada. Agora só tem uma saída. Foge, Mulher Maravilha. Vai pegar combo. Com o Superman. É tudo que eu sei, senhor. Espera uma coisa. Mas por que o pinguim tem uma kryptonita? Ele não é inimigo do Batman? O Coringa, o pinguim, não é do Batman? Por que tá com kryptonita no Superman? Não. Ponto, hein, coronel? Senhor, eu não compus a música. Eu também não entendo. É crossover, é Marvel e DC? Sim. Acontece ou acontece? Mas os dois é carnaval, DC, senhor, bagunça. Ninguém nunca questiona. É tudo DC, é tudo DC, também, coronel. Tudo DC, coronel, é isso. Ah, é tudo DC, então não tem problema, DC, não. É tudo DC. Certo, tá perdoado só por causa disso, viu? Vai que ainda tem mais duas. Coronel, o velho aqui tá... Por de Deus, bota esses asmodeus pra nadar logo, vai. Quero ir pra casa, bicho. Meu Deus, agora tem que pegar o lanche. Tu sabe alguma do Dragon Ball, xerife? Ah, é o lanche. É, o lanche lá, coronel. Quem precisa comer aqui, levanta a mão. Não, senhor. É todo mundo. A gente tá mandando fila por fila lá, ó. Nossa, espera uma coisa aqui que eu acho que esse xerife já passou da validade já. Deixa eu ver aqui. Venceu já, viu?
Opa. É, conscrito é Henrique Cunha. Ai. Henrique Cunha. Eu vou passando e vai falando o QRA, vai. Fala tchau de bala. Como é, Diana? Tem um primo meu aí, Batista. Tem um primo teu? Uhum. Batista. Boa. Sim. Vamos achar, cadê? Batista. Não. Cadê o Batista? Não, cadê o Batista? Não, senhor. Sim, senhor. É tu? Positivo, senhor. Como é seu nome?